pausa aqui em Dubai, porque são 10 horas de conexão. Então eles deram um hotel pra gente descansar. Vamos descansar aqui um pouquinho, mais ou menos, na verdade, porque a gente dormiu bastante no voo. E daqui a pouco o aeroporto partiu Egito. Primeira vez no Egito, bora pro deserto, bora pros camelos, bora pras pirâmides. E acompanhe tudo aqui, já ativa as notificações e bora! Esse com certeza é o melhor presente de Dia das Mães. Essa aqui? Essa. Ah, eu tenho um cupom de desconto. Eu vou deixar aqui pra vocês. E já aproveita e segue o perfil novo da G-Shop Woman. Porque aí lá vocês conseguem se inspirar e conhecer todos os melhores modelos pra gente. Essa. E essa aqui também? Perfeito.